Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Faz um tempinho que eu não faço tour aqui no meu cantinho e eu quero mostrar para vocês o que está acontecendo por aqui, tá bom? Tem bastante haste se formando, tem muita coisa acontecendo e a ansiedade está me comendo viva, gente. Então eu tô me agarrando nas que eu já tenho aqui com floração para mim ficar feliz e animada, mas eu quero mostrar para vocês o que está acontecendo por aqui. Tá bom? Então deixa aquele joinha se você gostar do vídeo. Já deixa logo agora no começo, tá? Se você não gostar, você deixa um pra baixo depois. Fique à vontade, mas eu quero que você fique feliz com o que você esteja vendo. Então já deixa logo e vamos pro vídeo. Então vamos lá, gente. Vou começar aqui, ó. Faz um tempinho, né, que eu não mostro pra vocês como que tá aqui o meu quartinho, tá? Então eu quero mostrar aqui. Esse é aquele momento assim que eu tenho muito broto, muitos botões, muita vegetação. E eu tenho que ficar na espera. Então, até por isso que eu não tava fazendo tanto tour, né? Aqui do meu quartinho. Tá vendo? Ó, haste pra tudo que é lado. E por aí vai. Ali são as minhas orquídeas na água, gente. Então, mal cuidado, não tô tendo muito tempo. Mas estão ali ainda, sabe? Então tá assim. Já vou mostrar para vocês hastes. Mas esse comecinho é assim. Ali tá a minha casinha, ó. Uma linda aqui do canal pediu para me mostrar. Então eu vou gravar ainda. Esse momento tá um pouco bagunçado, não. Tem muita coisa nessa realidade. É porque é inverno lá fora, então eu trouxe, né? Tratei as coisas que estavam lá fora e trouxe. Aqui tá, gente, a minha valqueriana. Ai, vamos ver, né? O que que dá? Tá? Mas aqui, ó, aquela areazinha das minhas mini falsas. Gente, e não parece que tá acontecendo nada, mas tá. Tem hastes, ó. Pra tudo que é lado que vocês pensarem, vai ter haste se formando, né? Vai dar essa manchinha na imagem, mas é, vocês já sabem, né? Que é por causa da lâmpada, luz artificial, dá isso, essa briguinha, brigazinha. Essa briga aí, tá? Mas olha, hastes e mais hastes. E tem umas que estão começando agora, tem umas que estão mais desenvolvidas. Tá vendo, ó? Tava tudo lá fora, essas aí, e eu trouxe. É, tem uma baguncinha, né, aqui embaixo, ó. Algumas recuperações, outras eu tô esperando fazer alguma coisa. Mas tá indo. Aqui tá assim, ó, esse lado de cá. Não tem muita coisa acontecendo nessa prateleira, mas na de cima tem bastante hastes, né? Pena que estão pequenas ainda, algumas delas. Mas ó, aqui dá pra vocês verem um haste. O lado de cá tem. Não dá pra ver ainda. Lá em cima tem, ó. Tem umas que estão bem no começo. Ali, ó, passou. Essa floraçãozinha aqui, ó, desse Oncidium. E tem um outro haste aí, ó. Aqui embaixo. Deixa eu descer devagar para não tontear vocês. Aqui embaixo tem esse Twinkle com os botãozinhos, olha. É um Twinkle amarelo que eu tenho. Tem essa fal ali com haste. Tem. Aqui ainda não tem. Gente, tem essa catleia aqui, olha. Super fofa. Esse lado de cá, gente, olha, que dó. Tá passando, tá? Eu coloco agora aqui pra você. É ela linda e maravilhosa. Tava assim essa princesa. Linda, né? Tem esse botão aqui, ó, dessa orquídea fofucha. Lá em cima, gente, tem falso. Ah, tem essa minha catleia linda aqui. Linda, linda, linda. O elefante tá brigando um pouquinho, né? Com as cores, com a luz. A minha, essa braçavola aí, ó, tá dando pra ver uma pontinha de haste formando. Ó, tem haste de falso lá em cima. Tem uns lá atrás. Tem aqui também, ó. Tá vendo a pontinha?
Descendo aqui, eu tenho, já tá, dá pra ver duas hastes aí, ó. Nesse aqui e nesse de lá, são dois dendrobiums pequenininhos. Coisas lindas. Aqui que eu esqueci de mostrar, gente, nesse cantinho aqui, tem minha cattleya ali, ó, com dois botãozão lá atrás, ó. Consegue ver? Se você conseguiu ver, me deixa saber aí nos comentários. Olha só. Fofa demais da conta. Descendo aqui, tem mais hastes, olha. Essa coisa linda parece uma aranha, sabe? O nome dela é Brassostele tarântula. Tarântula. Deixa eu ver aqui, gente. Sweet Orange. Tem também meu sapatinho quase preto aqui, ó. Ele tá com esse botão. Gente, parece que ele vai me soltar outro broto aqui. Não tenho certeza. Nesse aqui eu tô achando que vai vir também, ó. Só não tenho certeza, porque ele ainda não tá super desenvolvido. Aqui esse dendro... Esse aqui passou, né? Ups. A gente assusta à toa. Só porque caiu. Ó, tem esse dendróbiozinho com comecinho de haste também. Fica lindo quando ele enche. Essa coisa fofa, gente. Eu amo esse vegetal. Essa papa-pedrum chama Delenate regular com Delenate dunkel. É uma rosa com... É uma branca com lábio rosa. Fofíssima. Aqui tá essa coisa linda, de novo florido. Tem essa haste, tem aquela lá. Esse Twinkle, que eu cultivo na pedra, né, em água. A pedra mesmo, só pra segurar, pra não ficar balançando a planta, né? Ficar mais fixo. Mas tá aí, linda. Tem esse coisa linda aqui, gente. É o mesmo. Esse aqui, ó, é pedaço desse de cá. Ai, mais um é cultivado em substrato e outro sem substrato. Então, eu amo. Tem aqui ainda meu sapatinho fofo. Gente, depois eu quero fazer um videozinho pra vocês desse aquário de mini orquídeas, olha. Vou só dar um spoiler pra vocês. Olha que lindo. Umas devalha. Essa aqui, ó, petitinha aqui, já tá com um botãozinho. Aí eu tô deixando também as minhas joias um pouquinho diferente aí dentro. Mas vou fazer um vídeo separado, mostrando pra vocês e falando como que eu cuido, tá bom? Ó, aqui embaixo, gente, tem uma dessas, oxe, dessas coisas lindas aí. Isso aqui é um cake, ó, que caiu, esse na pedra aí, de um anosmum. E eu coloquei ele aí, pra ver o que que dá. Ó, como tá linda, gente, essa orquídea. Olha que coisa fofa. E aí tem uma outra com uma haste ali, ó, pertinho dela. Já tem uma haste de uma outra orquídea. Super maravilhosa também. Mas como eu disse, essa época do ano é mais tranquilo, sabe? Aí aqui, ó, é aquela prateleirazinha. Ali, ó, tá meu umidificador, né? Tá sem água agora. Mas eu deixo ele normalmente pra jogar umidade dentro aqui, né? Tem uma tampa, tá, gente? Tá vendo aquela luz lá atrás? Fica tampado aqui. É porque eu tava dando uma rega agora. Mas vocês vão ver em outro vídeo separado. Aí, aqui, né? Tem essas coisinhas aqui. Aquela plantinha linda ali. Vindo aqui pra baixo, ó. Fui tirar um pedaço pra minha amiga. É uma linda, viçosa e maravilhosa. Tirei um pedaço pra minha amiga, replantei. Olha aí. Deu esse broto, secou. Deu esse broto de cá, secou também. E tem esse broto aqui. Tá aí, porque eu não tô com coragem de desfazer. Mas provavelmente não vai dar certo. Porque tá sofrendo muito. Gente, tem essa plantinha aqui, ó. Adoro ela. Porque ela tem rosa, olha. Fofa demais. Tem as minhas minis aqui, né? Meu mini dendrobium, ó. Vai florir também.
Ai, gente, dois botões nessa orquídea. Olha o tamanhozinho. Olha isso aqui. Tão fofa. Fica ligadinho, tá? Que eu quero mostrar pra vocês. Eu fiz acoplamento. Tem vídeo aqui no canal. Deixo aqui no final da tela pra quem tiver curiosidade. Aqui está a minha Drácula. Não sei se ela vai conseguir resistir. Mas eu tô um pouco cansada dela. Porque isso acontece todo ano. Tá vendo aqui, ó? Ela volta os brotos lindos e maravilhosos. Aí. Ah, tem outro bonito aqui, ó. Aí o que acontece? Esquenta, dá um choque, né? Tem um dia no ano que dá um choque. E ela simplesmente queima toda, cai a folha e fica desse jeito. Eu acredito que eu tenho alguma coisa aqui dela linda e maravilhosa. Eu deixo aqui se eu tiver. E aí, um, 2 dias depois, ela ficou desse jeito. Porque tomou um choque com a queda, né? Da o aumento da temperatura. Então ela é difícil, entendeu? Difícil. Tem essa coisa linda aqui, gente. Olha. Que coisa mais fofa. Linda, linda. Ali esse sapatinho parece que tá soltando também um botão. Tem essa linda aqui, gente. Esse Twink é rosa, tá com hastes, ó. Ai, mas as folhas dele ficam tão feias. Eu trato, eu cuido e não adianta, sabe? Ó. Cheio de botão. E a planta maior tá ali, tá até feia. Feia, mas feia com força. Também com haste, mas fazer o quê, né? A gente se vira com aquilo que a gente pode. Tem esse outro dendróbio aqui, gente. Super fofo, olha. Ele é lindo. Também com botões. Tem essas aqui que eu tô tentando alguma coisa. Descendo. Tem essa plantinha que quase morreu, gente. Mas parece que ela tá brigando pra viver. Porque tá com um broto bonito. Só aquela folha lá, ó. Linda. Essa falzinha aqui. Tá com haste. Ai, gente. Essa planta também não fica linda e maravilhosa. Mas a flor dela é um encanto, sabe? Ali, olha, Bulbophyllum. Gente, eu amo Bulbophyllum. Sou doida com eles. Ó, tá até bonito esse, na verdade. Mas eu já perdi uma quantidade absurda. Tô tentando, né, com essa plantinha ali. Tem uma braçavola, né? Na verdade, é um pedaço de braçavola. Coloquei ali nas pedras. Tá brotando e soltando raiz, ó. Essa falzinha fofa aqui, ó. Com haste. E por aí vai. Esse foi o vídeo de hoje, gente. Espero que vocês tenham gostado de ver como que está aqui. Não tá 100% florido, mas eu tenho algumas coisinhas aqui me enchendo de alegria, né? Mas, gente, aquele momento mais lindo do ano tá para chegar. Elas estão se preparando para esse momento. Eu tô muito feliz. Se você não sabe que momento que eu tô falando, eu vou deixar aqui no final, tá a floração aqui dentro do meu quartinho para vocês verem que espetáculo que é, tá? Assim que termina de formar e começa a abrir, gente do céu. É uma loucura. Fica ligadinho que eu vou fazer bastante vídeos para aproveitar esse momento tão feliz aqui dentro do meu quarto. É, um quarto. E dá certo. E eu fico muito feliz, tá bom? Eu fico feliz também que vocês gostam. Obrigada a você que já deixou o meu joinha aí, tá? Não leve embora se você ainda não deixou, por favor, ajuda a gente a crescer aqui no canal, no YouTube, tá? E oferece para mais pessoas que ainda não viu, tá bom? Então, eu vou ficando por aqui. Um beijo no seu coração. Vamos para a próxima. Fui!